Kevin Foster, agora Ben 10. Depois, a vida e aventuras de Jennifer Lee. Agora, Liga da Justiça Sem Limites. Depois, Duelo Shaolin. Em um novo episódio de Hi Hi Puffy AmiYumi, AmiYumi vão entrar pra história como a primeira banda a tocar na Lua. Mas quando elas saem de órbita, será que vão ficar perdidas no espaço para sempre? Não perca o novo episódio de Hi Hi Puffy AmiYumi. Sexta, às 7 da noite no Cartoon Network. Primeiros socorros! Foi aí que pus ele. Com o passar dos anos, os super-heróis continuaram a sua evolução. Eles desenvolveram poderes infinitamente maiores, habilidades e forças imbatíveis, e roupas bem mais legais. As meninas superpoderosas geração Z, uma nova geração de heroínas. Segunda, às 6 da tarde e às 10 da noite, no Cartoon Network. Escuro. Agora, Cal ao quadrado. Depois, Liga Yan. Elder. Depois, a maçã Foster para amigos imaginários. Agora, Ilha dos Desafios. Depois, Tom e Jerry rumo a Marte. Agora, Se Liga Yan. Depois, Chowder. Agora, Johnny Test. Depois, Tom e Jerry rumo a Marte. Agora, Star Wars, A Guerra dos Clones. Depois, Cal ao quadrado. Agora, O Pica-Pau. Depois, A Pantera Cor-de-Rosa. Agora, Pokémon Temporada 11. Depois, As Terríveis Aventuras de Billy Mandy. Agora, Ben 10. Depois, Cinemania. Agora, Se Liga Yan. Depois, Ben 10. Agora, As Meninas Superpoderosas. Depois, Se Liga Yan. Agora, duas horas de Ilha dos Desafios. Depois, Cinemania. Agora, Mucha Lucha. Depois, A Pantera Cor-de-Rosa. Agora, As Terríveis Aventuras de Billy Mandy.